Olá pessoal, Denis Shima aqui, começando mais uma live. Sejam bem-vindos ao canal. E hoje, né, a pedido da minha aluna Lorena, ela pediu para destrinchar, né, a música Careless Whisper. Acho que é assim que fala, né? Careless Whisper, né? Na verdade, uma música muito conhecida, né, do pop, né? Uma canção do George Michael, né? Acho que década de 80, se não me engano, né? 80, quase 90, né? E ficou muito famosa, né? Pela introdução, né? Do sax alto, né? Então tem uma introdução com saxofone alto, tal. Então, geralmente quando a gente está iniciando nossos estudos de saxofone, geralmente com sax alto, então é uma das músicas aí top 10 para iniciar. Todo mundo, né? Quer aprender a tocar essa música, né? Muito bacana. E o que eu tava falando, que eu sempre falo nessas lives, né, pessoal, é que existem vários estilos de música, né? Então tem jazz, bossa nova, pop, também tem chorinho, sambas, country, blues, tem gospel, música de Natal, natalinas, música clássica, erudita. E assim, o que é legal, né, pessoal, é a gente, quando a gente tá aprendendo o instrumento, eu acho que é legal a gente ter, né, essa nossa cabeça bem aberta, né? Porque quanto mais músicas a gente aprender, absorver, melhor, né? Então muitas vezes a gente tem um certo preconceito, né, em relação a algum estilo ou outro, né? O bacana do saxofone é que é um instrumento melódico, instrumental, né? Então, não tem letra, né? Então a gente pode pegar, né, basicamente qualquer canção e adaptar para o saxofone. Isso que é a magia do sax alto, né? Você poder pegar qualquer música, qualquer canção e transferir, né, para o instrumento. Então é isso que é bacana. Eu sempre falo para os alunos, né, que é importante você escutar de tudo, né, e respeitar todos os estilos musicais, né? Porque eu acho que isso acaba até enriquecendo, né? E muitas vezes eu falo que o pop, né, é uma coisa importante em termos de estudo, né, pedagógico, porque no pop vocês trabalham bastante a questão, né, da sonoridade e do timbre, né? Então assim, acho que talvez assim, obviamente que em todos os estilos, né, a gente tem que trabalhar timbre, sonoridade, né? Mas assim, no pop, o grande lance, né, é o timbre e a sonoridade, né? Então é o jeito de tocar com feeling, né? Então, às vezes, as pessoas falam, pô, você tá tocando pop? Eu falo, poxa, que ótimo, eu adoro, né? Sabe o que eu costumo falar? Eu falo que é igual aquele desenho da Disney lá, da Disney, o Divertidamente, né? Que tem vários personagens, tem o Alegre, Raiva, Ciumento, não sei, tem vários. Eu não sei, agora não lembro de cor, porque minha filha que adora esse filme e eu vi com ela, né? Mas eu acho que assim, os estilos musicais representam, né, o nosso estado de espírito. Então, eu não tô 24 horas no estado de espírito fala, introspectivo. Vamos dizer assim, fechado, né? Não fico 24 horas assim, um mês assim, fechado, né? E também não sou 24 horas expansiva. Maravilha, vem cá me dar um abraço. Não, a gente vai conforme a onda, né? Nosso estado de espírito. Eu acho que cada estilo musical consegue suprir, né? E representar, né, esse estado de espírito. Por isso que eu acho bacana, né? Cada estilo musical, né? Isso no meu caso, para mim, na minha opinião, né? Representa, né, momentos do nosso estado, do nosso ânimo, né? Então é legal, às vezes a gente tá, né, num dia mais assim pop, eu falo, não, num dia pop, porque a gente pode estar num dia, né, assim, mais emotivo, né? Por que não, né? Só que às vezes as pessoas, né, tem receio de mostrar, né, esse lado mais sentimental, né? Então é isso que é bacana, né? Na música não tem isso, né? Geralmente o pop é isso mesmo, você mostrar essa sensibilidade, né? Então, às vezes as pessoas, eu não gosto de música pop, só toco, sei lá,
música instrumental, sei lá, jazz, só tocam isso que lá, né? Só que saiu do público, né? Essa pessoa também tem os seus sentimentos, né? Tem os seus gostos, né? Então acho que é isso que é importante, né? A gente, pelo menos eu tento passar, né, para os meus alunos, e a gente, né, ser receptivo a todos os estilos, né, musicais. Então isso que é importante, né? Olá, Marco Oliveira, boa noite. Fabiano Cabral, boa noite. Tudo bem, Lorena? Tudo bem, boa noite. Então acho que eu tô falando demais, né, pessoal? Mas é isso que eu quis passar, né? Eu acho que é assim, importante a gente aprender de tudo, e cada estilo você consegue aprender certas nuances e que no outro estilo não vai ter, né? Então isso que é bacana, né? E hoje, a pedido da minha aluna Lorena, Careless Whisper, né? Que eu acho que trabalha muito essa questão da sonoridade, do timbre, né? Então até vou mostrar uma diferença de tocar ela mais, vamos falar entre aspas, dura, né? Certinha, e mais pro lado do pop, né? Mostrando esse feeling que o pessoal fala, né? Então é isso que é legal, cada estilo traz isso, né? Então vamos lá, quer ver, pessoal? Olha só. Olha que legal. Isso é uma coisa. Aqui é uma partitura para instrumentos em dó, né? Então, na verdade, aconteceu. Eu agora eu perdi aqui, acho que não sei onde é que tá meu livro, para mi bemol, para sax alto, né? Então eu meio que tô transpondo na hora. Eu fiz aqui uma aula anterior e perdi a versão em mi bemol, né? Então o que eu tô fazendo, quer ver? Eu tô transpondo na hora. Se vocês forem ver aqui, essa partitura aqui, né, começa com Fá, né? Com Fá. Tá certo? Ó, a primeira nota. Só que daí que é o seguinte, a gente tem que pensar, né, na transposição. Então tem que pensar, né, um tom e meio, só que no sax alto, esse tom e meio, de vez em ser um tom e meio abaixo, ele vai soar numa oitava acima. Então o que eu faço? Você tem duas opções. Ou você desce um tom e meio abaixo dessa primeira nota, um tom e meio, né? Certo? Ou você sobe uma sexta maior, um intervalo, mas isso não precisa saber, né? Então, quer ver, ó? Eu vou pegar aqui, ó. Eu vou fazer de novo aqui, ó. Tá bom? Então, eu tô transpondo meio que na hora, por isso que tá engasgando. Eu perdi minha partitura, não sei se ficou em casa ou agora deixei em algum lugar, então eu tô lendo aqui em dó, na hora, tá bom? Vou até deixar aqui, ó. Vou deixar aqui, ó. Vamos lá. Aí, salva aqui. Então isso que é legal, né, pessoal? Olha só, aconteceu isso comigo agora, até uma situação real, né? Às vezes eu tocava no evento lá com o André Molineiro também, eu fazia muito com ele eventos, e daí eu tava com a partitura de piano, né, que ele tem também, às vezes os músicos, e alguma música eu esqueci a partitura, a versão pra mi bemol, né? E a gente tem que tocar, né? A gente tem que tocar. E daí, o que a gente quer fazer? Na hora. A gente tinha que transpor a música na hora. Pegar a partitura de piano e transpor lendo na hora, né? Então, vamos lá. Quer ver, ó? Deixa eu ver. Aqui. Então, a introdução, tá, pessoal? Deixa eu só ver aqui de novo, pra ver se eu estou tirando certo, transpondo certinho. Vamos ver. Mm-hmm.
É isso aí, pessoal. Como eu tô com a partitura aqui em dó, né, pra piano, então a gente tem que transpor na hora, que já deu pra sacar aqui a partitura, tá bom? Legal, então vamos lá. Então a introdução, olha só, agora adicionando aqui o piano, começa a fazer mais sentido, né? Então eu vou soltar aqui o piano só pra gente escutar como que vai encaixar a melodia, tá bom? Olha lá. 3, 4. Então isso que é legal, né, pessoal? Primeiro a gente ouve a harmonia e depois a gente vai cantando, né, a melodia na cabeça pra depois tocar no instrumento, né? Então eu vou botar de novo a harmonia e eu vou fazer de novo a melodia, tá bom? Vamos lá. Peraí. Yes! É uma diversão, né, pessoal? Na verdade, eu tava lendo, então é a partitura em dó, né? Então, às vezes, a gente acontece as coisas e a vida é real, né? Então, a gente tá aqui, não tem fake, né? Não tem como dar um fake, né? Então, tô aqui com a partitura de dó maior, só que eu tô transpondo na hora, porque eu preparei, né, hoje, essa partitura, né, em mi bemol, só que não sei onde é que ficou, não sei se ficou em casa hoje ou se ficou em algum lugar, eu só sei que eu tô com a partitura em dó, então a gente tem que se virar nos 30, certo? Legal. Vamos lá. Fabiano, tive que transpor agora, né, porque eu preparei a partitura em mi bemol hoje, justamente pra live, e não sei onde é que eu deixei ela, ficou em casa, tal, então tô aqui com o Real Book, né, então na verdade esse Real Book, ele é versão em dó, né, ó, tá vendo? Tá, C. C que significa dó, instrumentos em dó, né? Então, isso que é legal, né? Quando a gente trabalha, assim, com eventos pra aula, a gente tem que também aprender a transpor, né? Então, imagina que aqui tá tudo, né, pra piano, né? Instrumentos em dó, flauta, né? E daí pro sax alto, o que você tem que fazer? Você desce um tom e meio, ou seja, vai ficar um ré. Só que daí não é esse ré grave, você tem que subir uma oitava. Então você pode pegar esse fá e subir uma sexta, dá na mesma, né? Vai ser um ré. Então você vai lendo na hora, né? Você tem que ir transpondo. Você vai lendo a partitura em dó e vai transpondo na hora, né? Então imagina, aqui tá em ré menor, né? Ré menor. Que vai ter só um acidente, é o si bemol, né? E seria a mesma coisa que fá maior, né? Ré menor é relativa menor de fá. Mas daí você transpondo, o que que seria, né? Seria a tonalidade, né, com Fá e Dó sustenido, né? Vamos subir Ré para uma sexta maior, ó. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Si menor, né? Então a gente tem que... Isso é até legal, viu, pessoal? Para vocês que estão tocando sax mais para frente, né? Geralmente a gente também acaba acontecendo muitas coisas, essas situações, né? Você vai tocar... Se você tá com sax alto... Às vezes você, putz, não tá sem a partitura e tal, e precisa se virar, né? Então você vai ter que ir lá com o pianista, lá transpondo na hora, né? Então isso é interessante. Com soprano e tenor é mais fácil, porque você só sobe um tom, né? Então fica mais tranquilo. Mas o sax alto é muito bom pra treinar, é uma diversão. Ai, ai, legal. Fabiano, melodia fica melhor para não perder tempo.
É, exatamente. Com a melodia fica melhor para não perder o compasso, né? Isso, maravilha. Então olha só, né? Quando a gente vai tirar essa música, né? Primeiro a gente tira quadradinho, né? Então, no começo, como eu sempre tenho falado nas lives, o importante é a gente tentar cantar a música, né? Porque às vezes a gente vai direto para a teoria e tentar ler, né, pulso, semipulso, tal, a gente às vezes fica, né, não flui, né? Então lembra que eu falei que tem aquela o pessoal que da abordagem ORF de pedagogia que faz tudo ouvindo, né? Ouvindo a música, sentindo, né, cantando, né, e depois vai praticar a teoria. Então aí essa música é o caso, porque se vocês forem olhar, tem muita nota no contratempo, né? E é difícil no começo, mas pelo som fica mais fácil, quer ver? Eu vou colocar aqui o playback no início. Olha só que legal. Vamos lá. De novo, tá? Olha lá. Sim, embora eu seja desafinado, né, seja desafinado, mas a gente tem a melodia na cabeça. Então, a gente sabendo as notas, a gente vai utilizar essa referência musical para tocar, né, nesse primeiro momento, né? Quer ver, ó, vou colocar aqui para vocês as notas, quer ver, ó? Então, olha só. Então, se vocês verem aqui, a primeira notinha que tá um Fá, vai ser um Ré, certo? É um Ré. Depois vai ter um Mi, né? Só que vai ser um Dó sustenido. Então a gente tem que ir transpondo aqui, ó. Vou transpor para vocês verem aqui, ó. Vamos lá. Então vai ficar assim, ó. Fá. Mi. Ré. E daí para o Mi Ré com registro, pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou colocar assim, ó. Tá bom? Então quando tiver essa chave. Opa, deixa eu botar mais para cá. Aí, agora sim, né, ó. Vou botar aqui. Certo, ó. Mi Ré, né, ó. Fá, Mi Ré, né, ó. Isso tá pro piano, tá? Só para vocês olharem aqui, ó. Mi, Ré, Lá. Só para vocês verem como vai ficar no sax alto. Lá, Fá. Né? Mi. Certo? E daí, olha só, pro sax, olha como vai ficar. Vai ficar aqui, ó. Ré, Dó sustenido, né? Ré, Dó, ó, Ré, Dó, Si, Fá, Ré, Dó. Si, Fá, Ré. Olha só, pessoal, que interessante, né? Ó, se vocês olharem aqui, deixa eu ver aqui. Ó, maravilha, agora dá pra ver melhor, né? Olha só, então eu peguei a partitura em Dó, né? Tá, né? Fá, Mi, Ré, Lá, Fá, Mi, Ré, Lá, Fá. Só que pro sax, a gente tem que transpor, né? Então vai ser uma terça menor para baixo, né? Não precisa se preocupar agora com essa nomenclatura, né? Mas vai ser assim, ó. Ré,
Ré, do, si, fá, ré, né? Ó, vou tocar aqui, ó. Ó. Deixa eu pegar aqui, ó. Todas essas notas aqui são com registro, né? Todas essas notas são com registro, né? Ó, então, ó, ré, do, si, fá, ré, certo? Ó lá, de novo. Então, nesse comecinho, o que que é? É só, né, a gente, né, pegar pelo ouvido, né? E assim, tem que trabalhar bastante a questão da embocadura, porque olha só, na música pop, se a gente fizer o seguinte, a gente forçar demais, vai ficar o som duro, né? Olha só, vou fazer aqui uma escalinha com Ré maior, que é a tonalidade da música, só para vocês verem, eu tocando com a, né, embocadura tensa. Olha só como fica feio, ó. Escuta só. Certo? Então, tô com a embocadura muito tensa, né? Então, a gente tem que, né, pensar, né, que nos agudos a gente vai ter uma tensão, né? O I, imagina uma vogal I. Na região média do sax, uma posição neutra E. E no grave, o O, né? Onde o O a gente vai estar tá com a embocadura mais relaxada, né? O E neutra e o I um pouquinho mais tenso, que é os agudos. Olha só como já muda o timbre, quer ver? Olha lá. Então, essa questão, né, da embocadura, né, a gente precisa, né, pensar na questão do timbre, né? Porque se a gente pensar na música pop com a embocadura muito tensa, não vai sair, né? Então, vou tocar de novo essa introdução só para vocês verem aqui, tá bom? Olha lá, tá caindo tudo aqui. Vamos lá. De novo, tá? Produção. Então repararam, né, como essa questão, né, do timbre, da sonoridade é muito importante, né? Quando a gente está tocando a região aguda, a gente pensa no I, né? Então vai estar um pouquinho mais tenso a boca, né? Então imagina que a gente está falando I, né? Então a câmara interna, né, da boca vai estar no I. Daí, né, na região média neutra, E, certo? E.
e no grave o O, né? Então, a gente vai ter I, E, O, certo? Isso vai ajudar bastante para a gente tirar essas notas, né? Mais agudas, médias e grave, tá bom? Então, olha só, pessoal. Vou gravar aqui de novo. Agora a música, né? Um pouquinho mais da música para a gente escutar como é que fica o timbre, né? Desse I, E, O, de Careless Whisper, com harmonia, tá bom? Vamos lá, quer ver? Novo. Então agora aqui, rec, introdução. Isso aí, vamos lá então. Ó, vamos cantar junto, né? Ó. Deixa eu só gravar aqui, pessoal, para poder tocar junto com vocês, tá bom? Vamos lá. Por aqui. Ok, right. Show, legal. Então é isso, pessoal. A gente né, trabalha bastante essa questão da embocadura, né? E eu vou fazer de novo agora, né? Então, assim, observando, né, quando eu estiver nos agudos, eu vou estar imaginando o I. Quando eu estiver no médio, né, no E, a forma interna, né, vogal E. E quando eu estiver tocando no grave, vogal O, tá bom? Então, isso vai ajudar bastante, tá? Vamos lá, quer ver?
Isso, pessoal. Então, né? Sempre lembrando, né, desse I, E, O, certo? Então, olha só. Se a gente for olhar aqui, a gente vai ter, né? Ré, do, si, fá, ré, do, si, fá, ré. Então, essa é a primeira parte, né, da introdução, certo? Olha só. Agora a gente vai ter, né, a outra parte aqui, ó. Né? Segunda parte. Então, a gente vai ter o lá, ó. Né? Lá, sol, ré. Só que o si é sem registro, né? Tá? Vou mostrar pra vocês. Né, ó. Lá, sol, ré, si, lá. Daí de novo. Lá, sol, ré. Né? Então, só essa partezinha aqui, ó, pra vocês escutarem aqui, ó. Então, daqui, ó. Mais uma vez, vamos lá. Um, dois, três, Então, primeiro, como a gente deve treinar, né? A gente faz primeiro sem fazer no ritmo, só pegando as notas para a gente entender a sequência da digitação, né? E a gente vai falando, né? Ó, então, assim, ó. Ré, dó, si, fá, ré. Dó, si, fá, ré. Né? Então a gente já sabe a sequência, né? De nota por nota. Então, ré, dó, si, fá, ré. Dó, si, fá, ré. Daí depois a gente tenta, né, imaginar o ritmo da música. Então. Melhor ir pelo ouvido, né? Lembra quando a gente tá, né? Eu falei sobre a questão do aprendizado da fala, né? Quando a gente aprende a falar, né? Desde pequenininho, tá por imitação, né? Então, assim que é interessante, né? A gente pode, né, usar nosso ouvido, né? Passar pro dedilhado e tocar. Porque se a gente for de cara já querer ver a partitura, né, daí trava, né? Então é legal vocês pegarem o ouvido, né? E daí já vão conseguindo também, né, ver o dedilhado, né? Então vocês pegam aqui o dedilhado e vão falando junto, ó. Ré, dó, si, fá, ré. Dó, si, fá, ré. Então a gente fez sem estar com ritmo, né? Só falando o nome das notas, né? Agora a gente coloca no ritmo, né? Ó. Ré, dó, si, fá, ré, dó, si, fá, ré. Se a gente tiver dificuldade de cantar, a gente pode só falar o ritmo, né? Então, assim, ó. Um, dois, três, e ré, dó, si, fá, ré, dó, si, fá, ré. E agora tocando, olha só. Certo? Então foram os dois compassos. Agora eu vou colocar o terceiro compasso para vocês, tá bom? Vamos lá. Olha só. Então aqui que a gente vai ter lá, né? Lá, sol, ré, si, lá, sol, ré. Certo? E agora aqui, ó. Sol. Sol, fá. Sol, fá, ré. Si, sol. E aqui segura um pouquinho, ó. Certo? Depois, ó, agora vai ser uma escadinha agora, vai ser uma escadinha. Olha só, a última parte da introdução. Fá sustenido, né? Fá sustenido, fá, sol, lá, si, dó sustenido. Daí com registro. Ré, mi, Fá sustenido. Olha só que legal. Então, já tem aqui, né? A introdução, né? Então, olha só. Pegando desse,
dessa outra parte aqui, ó, olha como vai ficar. Vocês viram, pessoal? Então, é mais fácil, né? A gente primeiro pegar o dedilhado, né? Então a gente tá vendo aqui, né, ó, sol. Quando tiver aqui em chaves, com registro, tá? Então, ó, sol, sol, fá, ré, né? Sol, fá, ré com registro, tá? Tô apertando. Sol, fá, ré, si, sol. Daí o si e o sol sem registro, certo? Então vou tocar aqui de cima, ó. Ó lá, vamos de novo. Certo, pessoal? Então, ó, quem tiver com sax agora, dá para tocar essa introdução comigo. Tá vendo? Vamos lá, então? Vou colocar o playback, tá? Vamos lá, vamos fazer juntos. Show, pessoal. Quem tá com sax agora, vamos fazer o seguinte. Vamos, né, tocar. Eu vou pontuando as notas só para vocês pegarem, tá bom? Vamos lá? Estão preparados? Espera aí. Vamos lá, hein? Opa, de novo, espera aí. Playback que vazou. Peraí. Agora sim, de novo. Três e pá, pá, pará, pá, pá, pará. Yes, pessoal! Alguém conseguiu pegar pelo menos alguma parte aqui dessa introdução? Tá muito rápido? O que que vocês acham? Tá um pouco rápido? Ah, aproximar a lousa, né? Agora que eu vi. Vamos lá. Quer ver? Ótimo. Delzinho, né? Vamos lá. Peraí. Vou colocar aqui, ó. Vamos ver se melhorou, pessoal. Aqui tem algumas. Assim fica melhor, né? Ah, Fabiano tá pronto aí, Fabiano? Lorena tá pronta? Legal. Quem tiver o sax, tá? Ah, melhorou, Delzinho. Show. Vocês vão me falando aqui, tá bom?
Olha lá. Eu vou segurar aqui por causa do reflexo da luz, tá bom? Então vamos lá, vou colocar de novo e daí vocês vão fazer aqui, tá? Ok? Ó, já sei, antes de tocar junto, vamos fazer assim, eu vou pontuando uma nota por nota para vocês fazerem o dedilhado, tá bom? Então vamos lá, ó, assim, ó. Então, aqui, ó. Todo mundo comigo? Olha lá. Então, ré, dó, si, fá, ré, dó, si, fá, ré, lá, sol, ré, si, lá, sol, ré, sol, fá, ré, si, sol, lá, si, do, ré, mi, fá. Fabiano, como se chama essa escalinha que você fez depois do ré? Ah, depois da onde? Daqui? Daqui? Do Fá? Escalinha que eu fiz depois do Ré? É dessa daqui que você fala? Essa escalinha? Fá, Sol, Lá, Si, Do, Ré, Mi, Fá. Ah, a escalinha depois daqui pra cá, é isso? Daqui pra cá, né? Esse. É isso? Conseguiu, Lorena? Show! Ah, eu acho que o Fabiano, você diz aqui, né? Depois que eu faço essa escalinha desse Fá pra esse Dó, né? Geralmente tem na música pop, né? Isso daqui, ó. Vê se é isso. É isso, Fabiano? E antes do Dó sustenido. Ah, então é isso aqui, né? Então quando tem essa parte, né? Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. É isso? Esse floreado, né? Acho que deve ser isso, né? Então olha só. Geralmente a gente tem aqui a melodia básica, né, da música. E agora a gente vai entrar, né, com esses floreios, né? Então vai ter esses, a gente chama de glissandos, né? A gente vai pegar dessa nota Fá sustenido e entre esse Fá sustenido e esse Dó sustenido agudo, né, para voltar a introdução, a gente vai fazer assim, ó. Fá, Sol, Lá, Si, Dó sustenido. É isso, será? Isso, no começo da música, certo? Ah, do Ré, tá daqui, né? Ótimo. Tanto no início da música, do Ré pro Dó sustenido, e na volta, quando a gente tá subindo a escalinha desse Fá sustenido pro Dó sustenido, porque olha só, esse Dó sustenido é o que a gente chama de nota principal, né? Imagina que é o nosso alvo, né? Então a gente tá lá com o dardo, a gente quer chegar no. Né? Então assim, é a nossa nota principal. Né? E a gente faz esse floreio, ou seja, do Ré, né, da música, desse esse Ré, a gente vai fazer uma escalinha, ó. Ré, né, ó. Então, o que eu vou fazer? A gente tá aqui numa escala, né, que vai ter Fá e Dó sustenido, né, teoricamente, né, um Si menor. Si menor é relativo de Ré maior, então a gente sabe que vai ter Fá e Dó sustenido na armadura de clave. Então, o que eu faço? Simplesmente eu pego desse Ré e faço, né, uma escalinha, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó. Dó é a nota principal, não é? E o Ré também é a nota da melodia. Então, entre esse Ré e o Dó, eu coloco isso. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Vou tocar para vocês verem, ó. Isso, né? Ó. Um, dois, é. Ah. Dois, três, ah.
Certo? Então é isso que é como se fosse um glissando, né? Porque assim, imagina que a gente vai ter essa nota, o Ré, certo? Que é a melodia, e o Dó sustenido, são as notas principais. Então aqui é o início para a chegada aqui, o alvo. Só que entre esse Ré e o Dó, a gente faz essa escalinha que a gente chama, né? Do Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó, certo? Então. E fora isso, né? Isso que é legal também, é um efeito, né? A gente dá como se fosse um bend. Ou seja, a gente chega no Dó sustenido, junto com essa escala, né? Com o tom da música, né? Um pouquinho mais baixo. Então faz um bend. E chega. Né? Como que é esse bend? Olha só, eu tô pegando o Dó sustenido só para vocês sentirem como que é tudo uma nuance, né, de embocadura. Por isso que essa embocadura não deve ser fixa, né? Porque você viu, só nesse detalhe dessas duas notas tem várias sutilezas, né? E essa nota, o Dó sustenido, que a gente chega no agudo, né, a gente faz como se fosse um bend. Então a gente começa ela um pouquinho abaixo do tom. Olha só, e depois a gente chega nela, olha só. Repararam, né? Então junta esse glissando, essa escalinha, né, rápida. E conforme você vai subindo, né, a sua embocadura ela faz o bend. Então ela chega no Dó não com a embocadura certa, né? Ela chega um pouquinho mais relaxado e depois chega. Então isso que é o efeito, é como se fosse a guitarra, né? Sabe quando o guitarrista dá aquele bend? Ou abaixo, né? É a mesma coisa, então a gente usa esse artifício para fazer, né, esse efeito. Então vamos fazer o seguinte, vamos tocar agora vocês, vamos vocês agora tocar para vocês perceberem isso, tá bom? E olha só, a gente vai sentir a música, né, só para vocês sentirem, né? Um, dois, três, quatro, pau, uau. Ou seja, esse Ré ele vai estar no contratempo e esse Dó sustenido tem que ser bem cabeça do tempo. Então a gente só tem aí, ó, né? Meio tempo aí para fazer tudo isso, né? Então se vocês na primeira vez quiserem fazer só o Ré e o Dó, então só para praticar, né? Ó, um, dois, três, quatro. Ré, Dó, tanana, né? Ó, Ré, Dó, Si, Fá, tá? Então ó, vai pegar bem no contratempo do quatro, né? Ré, Dó, tá? Vamos lá. Fabiano, tem algum símbolo na parte. Ah, então, na verdade, se você for ver, olha só. Tá vendo que tem uma. Onde está escrito sax, bem no comecinho aí da partitura, né? É só. Pra gente é o Ré, tá? Aí tá Fá, mas é o Ré. Certo? Então é o Ré e depois é o Mi, que pra gente é o Dó. Tá vendo? Então é o Ré pro Dó. Não tem nada. Na verdade, isso são os efeitos, né? Então, isso que é interessante. Daí, nesse caso, geralmente a partitura, ela tá mais só as notas principais. E daí, cada intérprete vai fazer, né, o seu jeito de tocar. Às vezes, dá o bend. Tem uma coisa que eu gosto de fazer também, que é o seguinte, né? A gente faz assim, né? Ré, Dó, Si, Fá, Ré, Dó. Geralmente, usa muito no pop, né? Você pega aí o David Coss. Mesmo o Kennedy. Então imagina, a gente tem aqui Ré, Dó, Si, Fá, Ré, Dó. Quando chegar nesse próximo Dó, olha só, no pop geralmente o que a gente faz? A gente faz o Dó, só que a gente dá um leve toque nessa nota Ré. Sabe o Ré agudo com registro? Então Dó, Ré. Dó, Ré. Olha só como fica. Olha que legal.
Então isso são efeitos, né, que a gente utiliza lá na música pop, né? Então, tem uma música também, acho que do Kennedy, né? Do Kennedy, que também utiliza esse, como se fosse um glissando, sabe? Né? Das notas principais. Então, eu não fiz aqui do Ré pro Dó. Ré, Dó, Si, Fá, Ré, né? E no do Kennedy também, é assim, ó. Então tem essas questões, né? Tá bom, pessoal? Vamos então tocar agora essa introdução? Vamos lá? Então vou botar aqui e eu vou acompanhando com vocês aqui, tá bom? Vamos lá. Então vou contar assim, ó. Um, dois, três, quatro. Pá, pá, parará. Ok? Vamos lá. Dois, três, quatro. Pá, pá. Certo, pessoal? É isso aí. Então tá bom, olha só. Quem quiser essa partitura e o playback que eu vou fazer especialmente para vocês, manda nesse e-mail o nome, tá? E o contato de vocês. É contato@denishima.com.br, tá bom? Então quem quiser essa, né, esse jeito de escrita com playback, eu vou mandar para vocês, tá bom? Então contato@denishima.com.br, tá bom, pessoal? Então é isso, olha. Um grande abraço aí. Então foi só uma pincelada, mas aí eu mando para vocês a partitura com playback aqui completo, tá bom? Abração, brigadão, viu, pessoal? Tchau, tchau.